Breakfast at Tiffany's and bottles of bubbles. Girls with tattoos who like getting in trouble. Lashes and diamonds, ATM machines. Eita, fala baixo, não todo mundo vai ouvir. Me dá um beijinho bem legal. E um abraço bem apertado. Melhor e seja mais educada com seus convidados. Desculpa, mas antes eu preciso saber quem é você. Muito curiosa. Deixa eu pesquisar. Eles esqueceram e fugiu. Sim, querida, essa receita era da sua mãe. Agora come, come, meu bem. Boa noite, Stefania. Só se for pra você, Gustavo. Meu amor, essa tia vai ter gêmeos. Muito amor. Ricardo, tá bom? Está ótima, com a gravidez vai tudo bem. Ai, eu acho que dá tempo o suficiente da titia organizar tudo. É.